Bom, toda se tremendo, rapaz. Mas quem é que não quer ganhar R$1.000? Vamos lá, pessoal. A bola da vez é a bola 58. Vamos lá, vamos virar a tela dela aqui. Vamos lá, cobrança de R$1.000. Letra B. 1, confere. 3, confere. 9, confere. 10, confere. 11, confere. Letra I. 17, confere. 18, confere. 19, confere. 27, confere. 30, confere. Letra N. 32, confere. 33, confere. 35, confere. 36, confere. 44, confere. Letra G. 48, confere. 49, confere. 52, confere. 53, confere. 58. A bola da vez, confere. Na letra O. 61, confere. 62, confere. 70, confere. 73, confere. 74, confere. Deu um suspense aqui que ela está se tremendo. Como é seu nome? Luciano. Luciano, onde? Bote com sede. Parabéns. A sua premiação de R$1.000. Agora, pessoal, uma novinha